amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. Aqui quem fala é a Lu. Gente, acabei de acordar, agora são 5h15 da manhã. Eu acordo mais ou menos todo dia esse horário pra ir treinar. Eu vou no horário mais cedo, enquanto a Aurora tá dormindo, né? Porque fica melhor pro André também descansar e tal. Aí eles estão lá embaixo dormindo no quarto. Tô aqui agora preparando meu café da manhã. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve, ative o sininho e já deixa o seu like, beleza? Panquequinha pronta, olha isso, gente. Super saudável. Se vocês quiserem a receita, comenta aí nos comentários. Minha sogra tá aqui fazendo um cafezinho. Bom dia, queridos. Ela também vai pra academia junto comigo, então todos os dias estamos aqui acordadinhos, cedo, e a gente vai, toma um café e vai treinar. Oi, gente, bom dia. Gente, acabei de acordar. A Lu fui treinar. Tô com uma voz assim meio rouca porque tava fazendo live esses dias, né? E enfim, né? Falei pra caramba. Agora eu vou preparar meu café, tá ali, ó. Tô preparando um cafezinho aqui, esperá-lo voltar pra gente ir lá no consultório do Dr. Fernando, que é um grande amigo meu. A gente vai fazer avaliação em mim, na Lu, na minha mãe, no meu irmão que tá ali, ó. A gente vai fazer a avaliação e vamos ver no que isso vai dar, né? Acompanhem aí. Ah, chegaram, meus amores. Como foi o seu treino, querida? Hoje foi maravilhoso o meu treino. Foi maravilhoso? Foi. E aí, amor? Treinou pesado hoje? Eu não tô sentindo já- as minhas pernas. E já tem um pouquinho mais de gasto do dinheiro que a gente... Não, isso daqui é a sua mãe, tá? Não, Do é dinheiro que pobre não tem no cartão, não é mesmo, pobre, querida? É isso mesmo. Crédito. Nossa! Compramos bastante coisa gostosa. Bastante? Viu? Já tinha né? tomado o café dele. Tá certo. E aí, gente, hoje vocês estão animadas, hein? A animação da Lu. Vocês estão animadas para ir daqui a pouco pro dentista? Sim, daqui a pouco, querido. Viu? Acorde sua filha e dê uma bananinha pra ela. Gente, chegou o momento em que eu vou acordar nossa princesa. Ela não gosta muito de ser acordada, não. Vou mostrar pra vocês. Espero que ela não acorde de mau humor, né? Mas eu vou mostrar pra vocês como a gente acorda ela, se ela já não tiver acordada, né? Papai. Oi, meu amor. Bom dia. Olha essa coisa gostosa do papai. Princesas. Bom dia, filha. Meu amor. Bom dia, papai. Bom dia, papai. Bom dia, princesa. Bom dia, papai. Tá brava? Acordou brava? Gente, ó, como ela acorda. Tá brava. Bom dia. Oi, papai. Gostosa do papai. Ai, dá uma dó acordar, gente. Mas tem que acordar pra ela ter a primeira refeição dela, né, meu amor? Tem que acordar pra ela ter a primeira refeição dela, né, papai? Tem que acordar. E aí a gente dá a primeira refeição dela e daqui a pouco a gente vai ter que sair, entendeu? Por isso que tem que acordar, né? Vamos, papá? Vamos? A cara dela, bravíssima. Bravíssima porque foi acordada. Opa! Mamãe, gostoso. Ela ama banana, né, amor? Gosta mesmo. Come a banana inteirinha. Que delícia! Comeu tudo, olha. Uma banana inteira.
Será que essa criança gosta de comer? Hein, papai? Você gosta de comer? Os cabelos bagunçados. Tá pedindo mais? Quer mais? Acabou a banana, Acabou, meu amor. Acabou, meu amor. Já comeu muito. Agora vamos se arrumar pra gente poder ir no dentista. Amor. Depois de uma bananinha, uma aguinha. Ela adora. Gostoso. Ela adora. Olha esses braços, gente. As dobrinhas. Tá bem godinha essa princesa. Estamos prontos, meu amor. Olha o Luquinho. Olha a Aurorita também, calma aí. Olha, coisa linda. Olha esse Luquinho. E olha que mulherão, né, gente? Ainda vou colocar um tênis. É, gente, nossa realidade é essa mesma. É tudo uma grande... Vai falar que vocês também não são assim? Baguncei. Estamos atrasados. Estamos atrasados. Já estamos a caminho. Família inteira, praticamente. Família inteira. E já estaremos lá no dentista. Já sim, daqui a pouco, depois de 1 hora. Porque a gente não sabe onde é. GPS. Mas é isso, gente, acompanhe. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Depois de 1 hora, Depois de 1 fucking hora, chegamos. a gente chegou. E vamos lá. Vamos lá. Gente, nós chegamos aqui, ó, Dr. Fernando, eu, alô. Gente, Fernando é um grande amigo meu, além de um excelente profissional, tá? Ele vai avaliar os nossos sorrisos, que não... da família inteira, praticamente, que não é tão bom assim, né, amor? Ai, se Deus quiser. E aí a gente vai mostrar pra vocês o que ele for falando aí. A gente vai gravar aqui pra vocês, certo? Isso aí. Provavelmente a gente vai reabilitar aqui também, fazer um ajuste aqui nos dentes de baixo. O desgaste foi todo aqui, entendeu? Às vezes tem gente que desgasta só esse lateral, porque não tá sem guia caminho. Entendeu? Então assim, não é só estética, né? A gente tem que devolver a função e a saúde. Por quê? Se você vem aqui e só faz uma lente de resina, de porcelana ou qualquer outro material que seja, vai destruir isso daqui tudo de novo, entendeu? Vai quebrar, vai ficar caindo lente, né? E vai piorar a sua musculatura aqui, né? A sua oclusão num total não vai resolver o seu problema, entendeu? Porque aí você vai estar resolvendo só a estética, né? E a gente tá, o mais importante antes da estética é a função. Será que tá muito ruim isso daí? Será que eu vou ganhar uma estrela? Será que você vai ganhar uma estrela também? Será que ela vai ganhar uma estrelinha? O André já ganhou uma estrelinha. Eu ganhei a estrelinha, tá, gente? O Lu vai ganhar estrelinha hoje, tá? Também não tem cárie não, tá? Então aqui o caso da Lu vai ser um caso de ortodontia, né? Para alinhar os dentes, né? Os dentes inferiores dela estão desalinhados. Ajustar melhor essa oclusão para ela não ter um problema futuro, tá? E depois a parte estética, né? A gente faz um clareamento aí, né? Ela tem os dentes bonitos, os dentes grandes, né? E traz um pouco mais de jovialidade, porque tem gente que tem o dente curtinho, né? É um sorriso infantil, um sorriso mais... Às vezes a pessoa dá a impressão que a pessoa não tem dente, né? Então, mas a Lu tem os dentes bem compridos, né? Muito bonito, né? Geralmente quando a gente faz uma reabilitação, a gente sempre devolve um dente um pouquinho maior para a pessoa, para isso, né? Que a gente dá aquele sorrisão largo, bonito, né? Aquela boca cheia de dente. E aí, mãezinha, tudo bem? Será que tá muito ruim? Não, tá ruim não, tá legal. Tá legal? Será que a senhora vai ganhar uma estrelinha por não ter cárie, meu? Você, né? Gente, seguinte, vocês acompanharam aí, né, nossas avaliações, né?
aguardem, porque no decorrer dos vídeos vocês vão acabar vendo os resultados, né, meu amor? Bastante coisa pra Sorriso de artista. Sorriso de artista, se Deus quiser. de milhões. Segue o Dr. Fernando, o Instagram dele tá aparecendo aí pra vocês. Sigam ele também, ajuda lá a subir a rede social do nosso amigo. Bom, gente, então foi isso. Passamos na avaliação com o Dr. Fernando, né, amor? E acompanhe nos próximos capítulos a evolução dos nossos sorrisos de milhões. E deles também, ó. E deles também. E agora a gente tá indo pra casa. Vamos pegar mais uma horinha indo pra casa. E aí chegar em casa, a gente vai almoçar e depois vai sair de novo. E aí acompanha a gente. Um beijo. Longe, né, meu amor? Uma viagem de 1 hora. Bom, acabamos de chegar em casa 1 hora depois, né, meu amor? Uma viagem. E agora a gente vai fazer o almoço. O mozão vai fazer um arrozinho. Vou dar a comida da pequena. E depois a gente vai sair de novo, é isso, amor? Bom, não sei se a gente vai sair de novo, não agora, né? Mas é porque eu tenho que comprar o presente de aniversário do meu pai. Então a gente vai sair. Não agora, mas a gente vai sair. E a gente vai gravar. Bom, gente, já estamos aqui de novo, saindo. Já passamos em casa, almoçamos, trocamos a Aurora. Agora estamos indo numa loja comprar um presente de aniversário pro meu sogro. Que é aniversário dele na semana que vem. E a gente já vai comprar o presentinho. Acompanhe. Vamos, né? Fala, pessoal, a gente acabou de chegar aqui, né, amor? Todo mundo conhece aqui como Estrancheta. A gente vai lá dar uma conferidinha nos preços dos tênis e tal. Vamos ver alguma coisa, né, pra dar de presente pro meu pai. E a gente vai mostrar aqui pra vocês, mais ou menos assim por cima, pra vocês darem essa conferida. Ai, que imagem mais linda dessa neném, papai. Ela foi acordada, ela fica irritada, né, amor? Vamos, amor? Vamos. Onde que é aqui? Nike. Essa daqui é a Nike Outlet, gente, do Estrancheta. A gente vai dar uma olhadinha nos preços. Aparentemente, não parece que tá tendo promoção, não. Mas vamos dar uma olhadinha, né? Sim. Vocês se perguntam de onde é, as camisetas que a gente usa é da Nike mesmo, né? E a gente paga, tá? Ó, gente, mas tem uma variedade imensa de camisetas, ó. E ó, R$ 99,99. E aí, amor? Quem vem nas lojas, se atentem sempre ao fundo das lojas, porque aqui, ó, sempre tem um desconto, tá vendo, ó? Toda a linha em 20%, tudo que tá aqui na parede, ó, 20% de desconto. Aí tem chuteiras, tem vários tênis diferentes, tá bom? Aí vocês que querem economizar um pouco, pelo menos, né, amor? Sim. Sempre se atentem ao fundo das lojas. Gente, a gente tá saindo aqui porque, amor... Tá caro. E a gente vai ir aqui no concorrente, na Adidas, né, amor? Estamos, ó, de Adidas, inclusive. Patrocinados, só que não. Então a gente vai no concorrente, a gente vai dar uma olhadinha e vai ver se a gente consegue ir pra cá. Vai ver se a gente consegue achar um tênis bem bacana pro sogrão dela e meu paizão. Certo? Certo. E vamos ver se a gente consegue achar um presente pro meu pai. Então, gente, aqui, ó, sempre nos fundos da loja tem as promoções. Aqui tá com 20% de desconto, ó. Tem muitos pares de tênis, chuteiras, enfim, né? Os tênis mais diferenciados sempre ficam aqui atrás da loja. Sempre, pessoal, se atentem ao fundo da loja. Né, mozão? Gente, no final das contas a gente só olhou, né, amor? O que pobre faz, né? A gente olha e não compra nada. Fala, na volta a gente compra, não compra. Gente, tava um pouquinho caro as coisas aqui. Também não conseguimos achar um presente perfeito, não é mesmo?
e a gente decidiu ir em outro lugar ou não comprar, tá bom? Outro dia, porque já tá tarde, a princesa tem que dormir, estamos exaustos. Sim, hoje o dia foi bem corrido, bem produtivo. Então a gente pode deixar para um outro dia, até porque o aniversário do meu pai é dia 26, e aí a gente consegue ir em algum outro lugar, sei lá, um shopping, alguma outra loja, comprar uma outra coisa. Não precisa ser um tênis, mas a gente pode ver alguma outra coisa, né, amor? Exatamente. Bom, gente, eu acho que basicamente é isso. Obrigado para todo mundo que acompanhou a gente aí nos vídeos. Sim. Acho que a gente deu algumas dicas, né, amor? Legais. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, curtir, comentar, compartilhar. Olha que imagem boa. Nossa, que mulher linda. Então, gente, não se esqueçam de curtir, comentar, tá bom? Se inscrever no canal, ajudar a gente aí ativando o sininho. Nos sigam nas redes sociais. Nos sigam nas redes sociais. Nosso Instagram tá aparecendo aqui, tá bom? E é sobre isso. E tá tudo bem. Gente, até a próxima. Muito obrigado por terem assistido até aqui, ó. Tchau!